Hello everyone, welcome back again to my YouTube channel. This is Mark Kenneth Yanga and welcome back to my YouTube channel. Yes, today's video again and again, I'm going to react a Gloria Group reactions music video. But for today, the title is Kaminhada. Okay, so let's react to this in 3, 2, 1. Okay. Bora groove, ok. Tá valendo a pena botar 4 zeros a mais no final do valor do meu cheque. Tudo que eu faço é motivo de causa e aclamação em fórum da internet. Ouve meu som quando passa na rua, chora no salto, na lata e na zanha. 900 G de cabelo humano pra fazer meu manto bater na cintura. Deixa eu arregaçar, aumenta o som pra boneca dançar. Liga a TV, põe na GNT, vai me ver de moquino linda no sofá. Presenteada, tudo de graça, FP Party, me sinto em casa. Semana de moda em Paris, passarela, pode ser minha temporada de graça. Deixa os perreco falar, quando eu mandar meu caminhar. Deixa eu arregaçar, quando eu mandar meu caminhar. Faz aquele andar a caminhada, fala nada, vai me abalar. Faz aquele andar a caminhada, fala nada, vai me abalar. Sou CEO, fica em cima de mim. Ganhei a fita, vacilão, me quer de trampolim. Respeito só pra quem sabe chegar no sapatinho. Okay. Desculpa, amor, vou ter que consultar seu boletim. Paga de louco, toma um toco, passa vontade, passa sufoco. Deve tá louco, talvez um pouco. Chama na voz, toma um pipoco. Brilho com brilho, só peidaria. Minha estética, alegoria, fia na passarela, tu não se cria. Vai bater de frente com a dinastia. Deixa os perreco falar, quando eu mandar meu caminhar. Deixa eu arregaçar, quando eu mandar meu caminhar. Faz aquele andar a caminhada, fala nada, vai me abalar. Faz aquele andar a caminhada, fala nada, vai me abalar. Okay guys, this video is a bit like got to something fighting scene, but still their style is so good and I hope I can wear some outfit of them. So thank you so much again for joining me in this journey, and don't forget to share, like, comment and subscribe and click the notification bell. So, let's watch another videos of Gloria Groups, okay? Bye!